O homem é a medida de todas as coisas. Oi, gente, bem-vindos de volta ao Filosofares, mais uma frase filosófica para a gente explicar aqui, e dessa vez desse filósofo grego aqui, sim, mais uma estátua que podia ser qualquer grego barbado. Ok, eles se parecem mesmo. Protágoras de Abdera é considerado, junto com Gorgias, como sendo um dos principais filósofos sofistas da antiguidade. Ele nasceu em 481 a.C. e viveu em Atenas, onde desenvolveu suas ideias e seu pensamento. E as ideias desenvolvidas por Protágoras fazem parte de uma chamada filosofia sofista da Grécia Antiga. Mas o que foram os sofistas? Sofistas foram um grupo de pensadores, filósofos, nem todos chamam eles de filósofos, mas eles eram itinerantes que existiu durante os séculos 4 e 5 a.C. na Grécia. Esse grupo dominava técnicas de argumentação, de retórica e ensinavam qualquer um que quisesse aprender essas técnicas de convencimento, desde que a pessoa pagasse bem. Oi? Alguém falou coach? Os sofistas foram duramente combatidos e criticados, inclusive em textos por Platão e Aristóteles. Esses dois afirmavam que os sofistas eram uma espécie de charlatões na filosofia, já que defendiam um determinado relativismo em relação à verdade. Enquanto que para os filósofos clássicos, a verdade deveria ser única, absoluta. E o conhecimento jamais deveria ser comercializado como esses pensadores faziam. Apesar de tudo isso, a gente sabe hoje em dia que a escola sofística foi de suma importância para trazer o olhar da filosofia à dimensão humana ou antropológica e também trazer a verdade para o campo da particularidade, ao invés de deixá-lo lá preso na universalidade. A máxima de Protágoras, que se trata de um conhecimento transmitido de forma oral, foi escrita e descrita por Platão no seu Teeteto. Então vamos aos conceitos para a gente entender melhor a frase. Vamos falar de caráter antropológico ou de antropologia. Até o momento do surgimento da escola dos sofistas, a Grécia mantinha seus objetos de estudo no cosmos e na natureza. Tava todo mundo olhando para cima como que a resposta da vida viesse de lá. É o pensamento sofístico responsável por fazer essa virada, fazer o ser humano passar a se tornar uma dimensão própria, independente do cosmos e da natureza. Inclusive, se torna o ser humano o principal objeto do pensamento filosófico. Outro conceito é o conceito de verdade, que eu já falei aqui um pouquinho. A verdade para os sofistas e o próprio conhecimento passa a ser algo que também emanam do ser humano, única e exclusivamente. O estatuto da verdade se torna então antropológico, e por isso a verdade é inconstante e variável como o ser humano, ou seja, não é universal e não é independente dele. Então a frase de Protágoras diz exatamente esse caráter antropológico que a filosofia e a própria verdade passam a ganhar a partir deles. Isso significa então que todo pensamento, verdade, conhecimento, interpretação deriva do ser humano e é por ele então elaborado. É por causa disso que o homem é essa medida, é ele que determina o que cada coisa vale e significa. Porque é através dos nossos olhos, sentidos e até afetações que tudo aquilo que existe na realidade, no universo, na natureza, tudo isso é elaborado, enunciado e também referido. De algum modo, o conhecimento perde seu estatuto universal e passa a ter então estatuto relativo e particular, pois se trata de um conhecimento a partir do humano. Todo conhecimento é humano. Não importa então o que são as coisas, mas o que elas são para nós, determinando então o valor relativamente pelo uso e pelo meio. E para você, a verdade possui um estatuto antropológico e particular, tal como para os sofistas, ou, conforme Sócrates, Platão, Aristóteles, a verdade genuína de fato é universal e deve ser obtida por um acurado processo filosófico? Diz aqui para mim nos comentários. Não esquece de curtir o vídeo, compartilhar com seus amigos, se inscrever no canal antes de ir embora. A gente se vê numa próxima. Tchau!